Muito bom dia a todos. Meu nome é Cláudia Correia, sou da Secretaria de Estado da Saúde, sou assistente técnico e hoje nós retornamos com a oficina de técnicas administrativas e o nosso assunto de hoje é redação oficial, parte 1. Antes de nós darmos início ao módulo de redação oficial, eu gostaria de falar um pouquinho com o pessoal de São José do Rio Preto, que hoje é a última aula deles. Quarta-feira que vem eles estão de folga, porque é feriado na cidade. Olha só que bom. Então, eu gostaria de avisar que nós estamos preparando uma nova data, nós estamos agendando uma nova data para dar esse último módulo para vocês. Possivelmente será no início de abril. Então, só para deixá-los avisados que a gente entra em contato para agendar essa nova data para passar esse último módulo para vocês, ok? Então, agora dando início ao módulo de redação, qual que é o objetivo da nossa aula de hoje? É contribuir para o aperfeiçoamento pessoal e profissional, auxiliando na construção de textos oficiais eficientes, modernos e adequados aos padrões da escrita vigentes. Outro objetivo que nós temos para essa oficina é tentar padronizar os documentos oficiais nas diversas instituições do Estado de São Paulo, né? Porque a gente percebe que, mesmo dentro de uma mesma instituição, a gente tem modelos de documentos diferentes no mesmo setor ou em setores diferentes da instituição. Então, o nosso objetivo também é padronizar o modelo de documento nas diversas instituições do Estado. A redação oficial. Ela é a maneira pela qual o poder público redige atos normativos e comunicações oficiais. Ou seja, a redação oficial é um conjunto de correspondências, atos normativos e diversos textos usados no serviço público. Então, assim, todo o texto que nós fizermos representando o serviço público, ele é considerado redação oficial. Então, lembrando da aula da professora Kátia na quarta-feira passada, na comunicação nós temos o emissor, o receptor e o assunto. Na redação oficial, o emissor será sempre o serviço público, sempre. Então, a gente não pode esquecer disso. Sempre o emissor da comunicação oficial será o serviço público. E ele tem dois possíveis receptores. Um é o próprio serviço público, que será o serviço público, um órgão ou uma instituição, mandando um documento para um outro órgão, para departamentos dentro da própria instituição ou para outros setores. E o outro receptor é o conjunto dos cidadãos, entendendo isso de um modo geral, como empresas privadas, clientes, particulares. É o conjunto dos cidadãos. E o assunto, que é a mensagem que a gente viu na aula passada, o assunto será sempre referente a atribuições do serviço público. Então, a gente tem sempre que lembrar desses três itens. O emissor, na redação oficial, será sempre o serviço público. O receptor será o serviço público ou o conjunto dos cidadãos. E o assunto ou a mensagem será sempre assunto de atribuição, referente a atribuições do serviço público. Então, a gente não vai ter como falar de assuntos que não estejam relacionados ao trabalho, ao serviço em si, né? Às atribuições do serviço público. As características da redação oficial. Essa redação oficial que a gente acabou de falar agora, ela segue algumas características, né? Ela obedece a alguns critérios, que é o que a gente vai ver agora, que é uma teoria que tem um nome meio esquisito, que é a teoria ICUCU, que é impessoalidade, clareza, uniformidade, concisão e uso da linguagem formal. Começamos pela impessoalidade. É a obrigatoriedade que a administração proceda de modo a não privilegiar ou prejudicar a ninguém individualmente, já que o seu norte é sempre o serviço público, é sempre o interesse público. Quem se comunica
quem está fazendo uma comunicação oficial, ela está representando o serviço público. Então, sempre que a gente estiver fazendo uma correspondência ou falando pelo serviço público, devido à inexistência de um universo subjetivo, a gente deve evitar, ou assim, a gente pode até dizer que é proibido a gente colocar impressões pessoais, colocar opiniões. E, por exemplo, o que que a gente não pode colocar num documento oficial? A gente não pode colocar, na minha opinião. Então, a gente não pode colocar esse tipo de frase dentro de um texto oficial. Na minha opinião, não existe, né? A não ser em dois casos, que são relatórios e pareceres técnicos, que são feitos por especialistas e que eles têm que ser feitos na primeira pessoa. Então, um parecerista, ele vai dar a opinião dele sobre um determinado assunto e ele pode ser de um órgão oficial, um órgão público. Então, neste caso, sim. Só que nas correspondências rotineiras, que são as nossas, ofícios, informações, memorandos, a gente sempre vai usar a terceira pessoa. Sempre a gente vai trabalhar com nós, primeira pessoa do plural, sempre nós. E a gente não pode colocar essas impressões pessoais. Outra coisa também, um e-mail. O e-mail é um documento oficial quando você está utilizando o e-mail da sua instituição. Então, a gente não pode também colocar no e-mail, e aí, como vai? Né? A gente tem que usar uma certa formalidade. Apesar do e-mail não ter uma estrutura rígida, como um documento, como ofício, informação ou memorando, o e-mail também, a gente precisa utilizar as regras da redação oficial. A estrutura, não, porque a gente não vai precisar ter margens, né? A gente não precisa utilizar aquela regra rígida de diagramação. Porém, a parte escrita, a redação em si, a gente tem que obedecer algumas regras. Então, a impessoalidade é uma delas. A gente não pode colocar impressões pessoais. A gente não pode colocar no final de um e-mail da instituição beijos. Esse que eu acabei de dizer também é aí como vai. Então, esse tipo de expressão a gente tem que evitar na redação oficial. Ok? Próximo. Um exemplo de impessoalidade. O edital de abertura número 47 de 2012. O texto diz: o edital de abertura número 47 de 2012, referente ao concurso público para a classe de executivo público, foi publicado no Diário Oficial do Estado de 24/3/2012. Vocês conseguem perceber, neste texto, a impessoalidade. Ali não tem uma opinião de ninguém, não tem nenhuma impressão pessoal. Então, ele está sendo claro e objetivo, está dizendo somente o necessário, ele está informando a data de abertura de um concurso público. Então, resumindo, qual que é a finalidade da impessoalidade? É impedir que nós utilizemos juízo de valor, ou seja, impressões, opiniões, na hora da gente escrever um texto oficial. Essa é a finalidade da impessoalidade. Não podemos utilizar impressões pessoais e opiniões, ok? Próximo. Clareza. A clareza de um texto está diretamente ligada à sua inteligibilidade. Ou seja, um texto claro é aquele texto que o leitor, ao pegar o documento, ele vai ler e entender rapidamente. Ele não vai precisar fazer interpretação daquele texto. Se um texto necessita de interpretação, é porque ele não está suficientemente claro. Então, em redação oficial, para escrever uma comunicação oficial, a gente precisa escrever com clareza, de modo que o leitor, o receptor, ao pegar aquela mensagem, ele consiga entender o que ela está dizendo de imediato. Próximo. O texto normativo deve ser facilmente compreensível, com a ordenação de ideias, o uso correto da pontuação, a redução de intercalações e a precisão vocabular. Então, isso só vem reforçar o que nós acabamos de falar. Para você escrever um texto claro, você tem que tomar muito cuidado com a pontuação. A gente sabe que uma vírgula no lugar errado, ela pode mudar totalmente o sentido de um texto.
de uma frase. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, sempre fazer revisão do texto. Nos editores de texto, Word, a gente tem aquele recurso que é um ABC, que é uma verificação ortográfica. Sempre que você fizer um texto, procure utilizar esse recurso, né? Ele é muito importante, ele pode verificar esse tipo de erro no seu texto. Ele não é perfeito, porque tem palavras que elas são escritas da mesma forma, mas muda um acento, e isso pode mudar o sentido também do texto. Mas, no geral, é um bom recurso para a gente utilizar nos nossos documentos no dia a dia. Uniformidade é o estabelecimento de um padrão que deve observar cuidadosamente as características técnicas de documentos oficiais e o cuidado com a formatação e a configuração gráfica dos textos. Bom, a uniformidade, ela é basicamente como que o seu texto vai estar estruturado dentro de uma folha em branco. É a diagramação. Para a diagramação dessa oficina, o que que a gente utilizou? A gente utilizou as regras da redação oficial da Presidência da República, como eu falei no primeiro dia, e para a formatação do texto, as margens, nós utilizamos o padrão ABNT, porque como nossos documentos a gente utiliza sempre, na maioria das vezes, dentro de processos, a gente precisa perfurar o documento. Então, a gente precisa de uma margem maior, principalmente na margem esquerda, para permitir esse trabalho, que é de perfurar o documento para anexar um processo. Concisão. Ser conciso é dizer o necessário com o mínimo de palavras, sem prejudicar a clareza da frase, ou seja, é ser objetivo e direto. Para que a gente possa ser conciso num texto, o que que a gente deve perceber? A gente tem que ter duas coisas em mente. A gente tem que ter conhecimento do assunto, precisa ter domínio do assunto. A gente não pode escrever um texto sobre uma coisa que a gente não conhece. Se você recebe, por exemplo, um processo que está falando sobre transferência, o assunto do processo é transferência, e você não tem domínio sobre o assunto, não tem como você responder aquele documento. Aí você precisa passar para uma pessoa que tenha aquele conhecimento e possa fazer esse trabalho. Porque se você não tem conhecimento do assunto, você não vai conseguir redigir um texto claro e que passe as informações necessárias para a pessoa que fez aquela solicitação. Outra coisa, quando a gente escreve um texto, a gente precisa tirar um tempinho para fazer a revisão desse texto. Porque é nesse momento que a gente vai verificar se tem algumas redundâncias, se tem algumas palavras que foram repetidas desnecessariamente. Então, a gente precisa tomar esse cuidado também. Essa é uma dica muito importante. E se você não se sentir seguro para revisar aquele texto, acha que de repente você vai ler de novo, vai ler, vai reler e não vai conseguir encontrar alguma coisa que possa estar de errado no seu texto, pede para o seu colega do lado. Pede para ele dar uma olhadinha, fazer uma revisão no seu texto, que isso vai ajudar. Se o seu colega conseguir entender o seu texto e ele tiver bem escrito, você já vai saber rapidamente, ele não vai ter dúvidas, então seu texto vai estar claro, vai estar conciso e vai estar da forma correta para você repassar para a resposta do seu cliente. O uso da linguagem formal. O uso da linguagem formal é aquele em que observam-se as regras da gramática formal e emprega-se um vocabulário comum ao conjunto dos usuários do idioma. É importante ressaltar que a obrigatoriedade do uso da linguagem padrão na redação oficial decorre do fato de que ela está acima das diferenças sintáticas regionais, dos modismos vocabulares, permitindo por essa razão que se atinja a pretendida compreensão por todos. Ou seja, o uso da linguagem formal, ele é basicamente a formalidade, né? Então já vem lá da palavra mesmo, formal. Então, a gente tem que se preocupar com o uso correto da linguagem formal. A gente precisa escrever de acordo com essa linguagem. A gente tem que tomar cuidado para não utilizar palavras que sejam regionais, por exemplo. A gente não vai colocar no nosso
no nosso texto, é um tchê, que é da região sul, ou então uma outra palavra que seja de linguagem de internet, né? A gente tem que tomar cuidado, porque às vezes a gente está tão acostumado lá a escrever e-mail para os nossos colegas, conversa no WhatsApp, conversa no Facebook, aí você tem um tipo de linguagem que você tem que tomar cuidado para não utilizar no seu texto oficial. Isso é muito importante, porque às vezes a gente está naquela rotina, na correria, e vai e escreve um texto e coloca uma palavra que a gente está acostumado a usar na internet. Então, toma cuidado para não cometer esse tipo de equívoco no seu documento oficial. Quais são as categorias que nós temos de documentos oficiais? São as correspondências, que é basicamente ofício, memorando, requerimento, carta, mensagem de fax, mensagem eletrônica, telegrama, entre outros. E temos também os documentos, que são ata, certidão, portaria, procuração, relatório, instrução normativa, decreto, entre outros. Como nós devemos começar um texto oficial? Um documento oficial nós devemos começar por um vocativo. Afinal, o texto vai se dirigir a alguém, isso vai depender da posição hierárquica, cargo ou título da pessoa a quem o texto se destina. Um vocativo é aquela palavra que nós utilizamos para chamar a pessoa. Isso a gente vai ver com mais detalhes na próxima aula, que é a aula da redação oficial parte 2. Mas é assim, o vocativo é aquela parte do texto que a gente coloca prezado senhor, prezada senhora, excelentíssimo senhor. Isso vai depender do cargo que a pessoa ocupa, da posição hierárquica dela. Na próxima aula nós vamos ter uma tabela que vai descrever as posições hierárquicas, os cargos e qual que é o vocativo que nós utilizamos para chamar determinados profissionais no serviço público. Como devemos terminar um texto oficial? Antes de se apresentar como bom redator, é bom você utilizar um fecho. Atualmente, utiliza-se respeitosamente quando o texto dirige-se a alguém que está em posição hierárquica superior, ou atenciosamente para pessoas em posição igual ou inferior à de quem assina o documento. Outro fecho que nós utilizamos normalmente e que ele serve para as duas situações é aquele fecho na oportunidade, vírgula, receba nossos protestos de elevada estima e consideração. Este é um fecho básico que a gente pode utilizar tanto para pessoas com posição hierárquica superior, inferior ou igual à nossa. Lembrando que a posição hierárquica que a gente fala aqui, né, se ela é superior, inferior ou se é igual, é relativa à pessoa que assina o documento. Porque não necessariamente a pessoa que assina o documento é a mesma que redige ou é a mesma que digita. Né? Isso a gente vai ver aqui mais para frente nos documentos oficiais, que assim, às vezes a mesma pessoa que redige, ela digita e assina o documento. E pode acontecer que três pessoas diferentes vão ter papéis aí nesse documento. Uma vai redigir, a outra vai digitar e uma outra vai assinar. Então a gente tem que tomar cuidado que a relação da posição hierárquica com o vocativo que a gente vai chamar, com o fecho, ele tem a ver com a pessoa que assina o documento. Então a gente sempre precisa tomar cuidado com isso. Identificação do signatário. Nada mais é do que o nome e o cargo de quem vai assinar o texto. Então, tomar bastante cuidado também para colocar o nome completo, abreviar somente quando for muito necessário, quando o nome da pessoa que assina é muito extenso, né? A gente abrevia, mas a gente toma cuidado, abreviar o mínimo possível. Se possível, não abreviar nomes. E tomar cuidado também com o cargo, porque às vezes alguns cargos mudam a nomenclatura, então a gente tem que tomar cuidado para quando a gente for enviar um documento para alguém, sempre confirmar
se aquela pessoa mesmo que está naquele cargo, se o cargo dela mudou, se mudou a nomenclatura, ou se de repente o que acontece muito é chegar documento para uma pessoa que nem ocupa mais aquele cargo, ou que nem está mais naquela instituição. Então a gente tem que tomar bastante cuidado com isso. Agora nós vamos fazer uma atividade. São 15 questões. Vocês terão 30 minutos para desenvolver essa atividade. E a correção dessas questões, elas vão ser realizadas no final da aula. Então a gente vai ter esses 30 minutos para fazer essas questões. Aí a gente vai entrar com uma outra parte que a gente vai falar sobre os documentos oficiais. E no final, eu solicito que vocês peçam a palavra para participar da resposta desse exercício. É uma atividade muito importante, eu acho que vai enriquecer muito o conhecimento de vocês sobre os documentos oficiais. Então, eu peço que no final, para a gente corrigir essa atividade, que vocês peçam a palavra para a gente realizar isso. Tudo bem? Até já, então.